opinativo. Passa pelo negro com olhar altivo. Cada vez que fala quer impressionar. Com seu jeito escroto quer contaminar. Mas se você fala no dinheiro fácil, muda o contexto e mostra outra face. Cara de sujeito, cara de babaca. Não precisa de preto, pega sua mulata. Vê se não dá mole mais na nossa área. Senão o bicho pega e o canhão dispara. Cara de sujeito, cara de babaca. Não precisa de preto, pega sua mulata. Vê se não dá mole mais na nossa área. Senão o bicho pega e o canhão breca o dedo. Escolhe sempre a alta classe social e trata qualquer pobre como um animal. Não tem mesmo jeito de modificar. Seu jeito, Hitler quer contaminar. Mas se você fala no dinheiro fácil,